Vamos lá, seu Castro. Bom voo, comandante Castro. Pode entrar aqui, por gentileza. Não, por enquanto aí em cima. Agora vamos checar seu equipamento, tá? Pisa lá atrás no chão, ó. Cuidado com a já. Deita na posição horizontal, seu Castro. Bota as pernas para trás, deita. Vai deitando. Tira tudo do chão agora e deita. Já sei. Tira as mãos do chão e vai deitando. Não, não. Tira tudo do chão. Estica as pernas para trás. O senhor tá preso. Estica as pernas para trás. Isso. Tira a mão do chão agora. Aí. Seu Castro, abre os braços. Tá vendo? O senhor tá preso na asa, seu Castro? Essa posição é a posição de voo automática. Tá tudo ok, tá? Não se preocupa com nada, tá bom? Beleza. Pode ficar em pé, comandante. Isso, a cabecinha aqui pra trás da barra, ó, dessa barra. Pra trás dela, pra trás. Você deu pra trás. Isso, perfeito, tá? Olá, Ferdinando. Mãozinha direita, você segura aqui. Nunca segura nessa barra nem naquela barra, tá, seu pai? Esse é o volante do carro, tá? Só com a mão direita. Isso. Esquerda vai no meu ombro. Lembra conforme a gente treinou? Ó, passa aqui por dentro, bota no meu ombro esquerdo. Perfeito. Tudo que a gente tem que fazer agora é correr, tá? Vamos lá? Já correndo? Já correndo. Eu vou contar até três. Vai decolar em cima! Vamos lá, cara. Vamos correr igual a gente treinou, tá? Tá pronto? Fica em pé, normal, olha pra frente. Um, dois, três, corre, corre. Mais rápido, mais rápido. Thank you.
excelente copiloto. Valeu? Parabéns. A asa fica aqui, alguém vai pegar. Vou soltar a gente aqui. Só alegria? Maravilha. Pode dar um passinho na frente, por favor. Ainda não deve estar, não. Daqui a pouco ela tá vindo aí. Seu Castro, pode subir aquela rampinha ali, ó. Já tô lá em cima com o senhor, tá?